O sujeito comprou um sítio caríssimo, porque lá tinha uma árvore que a ciência supunha que já tivesse mais ou menos 525 anos. Daí uns dias o cara mandou publicar no jornal: é verdade, a árvore realmente tinha 525 anos. E como é que o senhor chegou a essa certeza? Eu cortei e fui contando cada nozinho. É uma árvore preciosíssima. Nós fazemos isso. Esse povo búlgaro é terrível. O sotaque búlgaro, às vezes o sotaque búlgaro, ele é um pouquinho diferente, mas difícil mesmo. Você não vê o Papa quando ele fala em búlgaro? Ele muda também o jeito de falar. Aí cortou a árvore. Então, a árvore, ela leva tempo para crescer. Quanto mais vento ela pegar, mais forte ela fica. Mais resistente ela fica. Agora, mato cresce no instantinho. Você é chamado a ser galho de uma árvore que é Jesus. Portanto, o amor vai crescendo aos poucos. Dia a dia. Cada circunstância da sua vida, tenha certeza, por mais dolorosa que ela foi, ela fez você crescer um pouquinho. Depende como é que você se comportou. Como uma batata, como um ovo ou como o pó do café? Você se derreteu todo? Você ficou fragilizada? Ai, eu estou muito fragilizada. Aí eu preciso agora de uma opção de remédio, eu preciso de uma opção disso, preciso daquilo, porque foi muito forte o fogo amoleceu. Ah, se você passasse, eu passei. Fosse contar minha vida para o senhor, dava um livro. Não escreve esse livro que eu não quero ler. Ah, livrinho chato, livrinho ruim. Livrinho feio. Outra pessoa passou pela mesma situação e aquilo fortaleceu a pessoa. Ela virou um ovo.